O item de número 1, processo 48.500, 58.60, 2012.77. Cálculo da receita anual de geração. Iniciais das usinas hidrelétricas Três Irmãos, Neblina e Sinceridade, nos termos da portaria do Ministério de Minas e Energia número 117 de 2013. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. A SRE apresentou sua proposta de cálculo da receita anual de geração inicial, será ferida pelos titulares das UHEs Neblina, Sinceridade e Três Irmãos ao relatório. Procuradoria. Esse item não contempla comentários jurídicos. No seu artigo 9º, a Lei 12.783 de 2013 estabeleceu que, não havendo a prorrogação do prazo de concessão, o titular poderá, após o vencimento, permanecer responsável pela prestação de serviço até a assunção do novo concessionário. Ou, na hipótese de ausência de interesse do titular, o serviço será explorado por meio de órgão ou entidade da administração federal até que seja concluído o processo licitatório. As concessões referentes às UHEs Neblina, Sinceridade e Três Irmãos não foram prorrogadas, pelo que o MME atribuiu a Furnas a responsabilidade pelas duas primeiras usinas, Neblina e Sinceridade, e a CESP a permanência da responsabilidade pela UHE Três Irmãos. Nos termos da portaria MME 117 de 2013, até a licitação dos empreendimentos não prorrogados, os titulares das usinas farão jus à RAG a ser homologada pela ANEEL. E abaixo eu detalho os procedimentos de cálculo que a SRE observou, que são aqueles mesmos observados quando da fixação da RAG das usinas que tiveram suas concessões prorrogadas. Os resultados estão aí abaixo do item 14 das três usinas. Para o período, o valor de RAG calculado para o período de 18 de abril a 30 de junho de 2013, conforme estabelece o parágrafo 6º do artigo 6º da portaria MME 117/2013, a RAG inicial hora fixada será reajustada em 1º de julho, razão pela qual o cálculo contempla apenas o período entre 18 de abril e 30 de junho de 2013. Do exposto e considerando que consta do processo em tela, voto por homologar a RAG inicial a ser oferida pelos titulares das UHEs Neblina, Sinceridade e Três Irmãos. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que o diretor decidiu por homologar a RAG inicial a ser oferida pelas titulares das usinas UHEs Neblina, Sinceridade e Três Irmãos.